Yannick Robert Gers, guitarrista do Iron Maiden, nasceu em Hartlepool, na Inglaterra, em 27 de janeiro de 1957. Em 1980, Yannick gravou com a banda White Spirit seu disco de estreia, que leva o nome do grupo. Depois, ele foi tocar com Ian Gillan em seu projeto solo, Gillan. Com o vocalista do Deep Purple, Gers lançou dois álbuns, Double Trouble, em 1981, e Magic, em 1982. Outro registro do guitarrista é com a banda Gog Magog, que tinha no vocal Paul Di'Anno e na bateria o saudoso Clive Burr. O projeto não vingou e lançou apenas um EP em 1985. Em 1989, enquanto gravava o primeiro disco solo de Bruce Dickinson, Tattooed Millionaire, lançado no ano seguinte, Gers foi convidado para entrar no Iron Maiden, no lugar de Adrian Smith. Com o Maiden, já lançou 10 álbuns oficiais e segue até hoje fazendo seu show à parte nas apresentações, com performances inesquecíveis. Parabéns, Yannick Gers!